listen to my story. This may be our last chance. E aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Final Fantasy X. É isso aí galera. No vídeo passado terminamos aqui, prestes a entrar dentro do Lar dos Albedes, o Rogar, né? Rogar Albed. Onde que suponhamos que a Yuna esteja, né? Vamos lá. Inside! Yuna! Where are you? Eita, nós! Tá cheio de guado aqui, né? É, Lulu. Lulu, fica rico mesmo. Vou fazer a Rico dar umas roubadinhas aqui, né? Rouba o guado aí. Outra poção. Precisa mais? Rouba o boom. Bom. Some daqui. Rouba o outro bom. Olha o nome do bicho, é bom. É bom mesmo, hein, bom. Lixoso. Cresce um pouquinho, vai. Evoluiu. Pokémon. Sai fora daqui. Sai! Ah, vai vir no piro mesmo. Vai vir no piro, né? Rouba o outro lá. O último boom ali. Isso. Some daqui. Tome! Defende. Tá. Tidos! Certo o bagulho aí. Eita! E 9. Some. Esse é o Auron. Sempre detonando. What in Yevon's name are those Quackle thinking? This is terrible. É. Tenso bagulho, hein? Bom, não tem caminho, né? Pra cá, tá um caminho ali no mapa, mas tá bloqueado. Pra cá não tem nada. Vamos ver aqui nesse cantinho aqui. Nada também. Então vamos ao caminho correto. Vamos seguir a galera do mal. Riku, Rinetsa! Riku Itando! Eis Majmaku! Oh no! What'd he say? We have to get underground. Where's Yuna? The Summoner Sanctum. This way! Nossa, o bicho veio ali e arrancou a perna da Riku. Tá louco! Como você sobreviveu a esse ataque? Você vem que nem um demônio. Prisa. É essencial usar a Rastega, né? No caso, a Prisa aqui na versão espanhol. Porque fica mais fácil. Né? Some daqui, guado. Olha. Cuidado com esses negócios. Esses negócios machuca. Vai, garoto. Toma. Toma. Aê, filho. Não tem pra ninguém, não.
Bom, galera, a gente pode ir por lá, mas vamos fazer o seguinte, vem pra cá, nesse pontinho verde aqui no mapa. Oh. Ah, a gente vai ter que vir pra cá. Pera aí um pouco. Ele tem que ver o mapa, esse nobilhão. Agora sim, vamos voltar. Olha só, né, que jogo bugado. E vamos entrar na porta. Eita! É da mãe! Outro bicho desse. Rico, nossa querida ladra. Roube o guado. Boa. Beleza! Sai daqui, guado! Sinta o sabor da espada. É só pra aqui, rapaz. Você tá achando o quê? Tá achando que é o quê, rapaz? Aê. Beleza. Bom, por que entramos aqui? Tem dois baús, galera. Mas esses baús são diferentes. Primeiro vamos pegar aqui o dicionário. E porque ele tem senha, né? Eles têm senha. Então vamos nesse aqui primeiro. Bom, a senha eu acho que é essa do meio aqui. Vamos ver. Yes. Água de ouro. E aqui... escolham a última aqui. Essa aqui. E a do meio aqui. Beleza. Esfera amiga. Essa esfera é muito boa. Vou até mostrar pra vocês. Faz o nosso personagem, ó. Esfera amiga. Cadê? Esfera amiga. Faz o nosso personagem ir para um mapa onde está um outro personagem. Se aí junto lá, né? Pra upar junto. Isso que eu vou fazer com a Yuna, né? Vou levar ela pra aprender técnicas de maga negra com a Lulu. E aí ela vai ficar foda. Antes de ir pra lá, vamos pra cá primeiro. Antes que eu explique algumas coisas que eu vou fazer aqui. Algumas coisas não, uma coisa só. Eu vou so easy on you next time. Eu vou so easy on you next time. Põe a mão nessa perninha aí. Agora sim, venham pra cá. Temos mais caminhos, né? Ah. Parem de me encher a paciência. Bichos infernais. É. Aqui o outro dicionário no chão aqui. Beleza. Vamos entrar na porta. Não, not that way. Nossa, um quimera. Ei. Nossa, dois quimera. Está de brinks. Rouba aí o quimera e você usa rastega. Rouba lá o guarda, porque o nosso querido Auron vai mostrar a espada a ele. Morra. Beleza. Agora vamos atacar. Vai, garoto. Essas quimeras são uma bosta. Sai! Bola de fogo. Sai daqui, vacilão. Vem ajudar, Lulu. Você é mais forte. Let's end this. É, tá.
Água mais, vai. Grande menina. Vai. Bom. Vai. Bola de fogo. Sai daqui. Manda ver. Morreu humilhadamente. Newbie. Isso aí, Lula, tá foquinha, hein? Beleza. Temos aqui um negócio daqueles de... Ué, aconteceu? Um negócio daqueles de atualizar o dicionário. E agora foi. Beleza, atualizamos o dicionário aqui no nosso memory card. E vamos abrir esses dois baús. Tem um aqui e um atrás das máquinas aí. Vamos nesse primeiro. Bom, esse precisa de uma combinação, galera. A combinação exata é 5, 6, 3, 3. Tem umas referências ali embaixo, ó. Você pode ver mais ou menos e descobrir a combinação, mas é um pouco difícil. Como está em All Bad ainda por cima, é tenso. Então, é essa a combinação. Abrimos. Pegamos uma esfera. Desculpa. Uma esfera especial. Vamos aqui, ó. Tem um outro baú aqui. Esse baú são de perguntas. Escolham a terceira, a quarta, a segunda e a primeira. Beleza. Ganhamos uma esfera técnica. Pra gente já aprender uma habilidade. Beleza, vamos sair daqui agora. Beleza, tranquilo, sai daí, tem um bicho, cara morto aí. Vamos ver o que tem aqui no fundo. Ah, se os bichos deixarem, né? Nós veremos. Quimeras! Saiam, quimeras, não quero lutar com vocês. Ah, sim, baúzinho. É, não posso passar pra lá. Que bonito. Vamos. Tá de tiração, velho, com a minha pessoa. Bom, aqui tem outro baú, galera. Na ponta da escada ali. E a gente vai encontrar logo mais. Que eu usei pri... Nossa, eu tô com uma gripe do caramba. Não era pra usar prisa. Beleza. Aqui tem outro baúzinho, ó. Beleza. Bom, galera, o que eu vou fazer aqui? Lembra que eu falei que eu ia treinar ou upar os nossos personagens? E é isso que eu vou fazer. Vocês estão vendo que tem muita quimera aqui, tem muitos bichos, muitos guardas, e eles dão muito ponto de experiência aqui, né? De tabuleiro, eu costumo chamar. Então a gente tem o nosso Saturninho e assim a gente vai upando. Então eu já volto upado, mas antes disso, deixa eu mostrar aqui pra vocês uma coisa que eu vi esses dias. Turbo. Vamos lá em Turbo ou Overdrive, na sua versão inglesa aí. Escolha qualquer um deles. Vai aqui em Observar, muda para Cambiar. Essas são as coisas que eles aprendem durante as lutas. Aparece ali em cima, Auron aprendeu Fúria, aprendeu Combatividade e tal. E ali em cima está a descrição do que é. É o modo de encher o nosso Overdrive, galera. Isso é muito bom, cara. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou colocar aqui, ó, combatividade. Sobe ao causar dano no rival. Antes estava subindo nosso overdrive, tomando dano. A gente estava com esse daqui equipado, né? Sobe ao sofrer dano pelo inimigo. Então vamos subir causando dano. É mais fácil isso, né? Vamos por aqui, combatividade, beleza. A Lulu sobe ao ser dominado, sobe com um aliado sendo não. Você vai ficar aqui mesmo. Combatividade para o Tidus também. Kimari fica aí.
no bom. Opa, aqui, combatividade, boa. Rico no Bona, fica aí onde tá. Beleza, galera? Então eu fiz essas alterações e agora vou upar e eu já volto com vocês, mostrando a nossa... O que aconteceu, o que nós upamos, o que aconteceu de tudo. Já volto. Beleza, galera? Tô de volta. Bom, galera, o que eu fiz? Eu upei a Lulu, o Tidus e o Auron. Beleza? Não fiz muita coisa aqui, não. Só upei 10 pontos de tabuleiro aqui. Eu andei essas partes aqui com a Lulu até aqui, ó. Beleza? Então a gente passou no Piro mais mais, no Electro mais mais, Yellow mais mais e Aqua mais mais, né? Firaga, Tandaga, Blizzaga. E é isso aí. Não vou falar errado de novo, né? Vamos lá. A gente chegou aqui. Eu parei aqui nesse... Oh, caramba. Nesse defesa mágica, 4 pontos, beleza? Volta aí. No Tidus, a gente passou pela Prisa mais mais, Rastega. E chegou até evasão aqui, ó. 4 pontos de evasão. Até aqui, beleza? Com o Auron, a última técnica que a gente aprendeu com o Auron. Acho que nem teve técnica. Deixa eu ver aqui. Rompe espírito, né? Depois a gente foi, eu andei tudo isso aqui com ele. O caminho do Aura é o mais simples, né? Só seguir reto, que ele já é forte. A gente chegou até 4 pontos de defesa física, beleza? Então vamos seguir aí a história do game. Bora! This place done for. You're right. You're right, Waka. We, Albed, we weren't always like this. Sin destroyed the island where we all used to live. After that, we were scattered to every corner of Spira. But then, my dad brought the Albed together again. If we put our minds to it and work together, then we could make a new home. Everyone worked hard. We had our home back again. But now... Why did things have to turn out this way? Riku! Damn those Guado! What are they thinking? É tenso. Vamos lá. Dois quimerinha. Isso aí não é... Isso aí não é inimigo pra mim, filho. Vamos ver quanto forte ficaram. Tchau, Guado. Calma aí, vacilão. Lulu. Piro mais mais. Vai. Batidos. Bom, eu troquei a arma também do Auron, né? Ele pode petrificar agora. Como a Lulu também, ó. Vamos ver se dá. Não, não deu. Agora que não tá no vídeo, e tá no vídeo, vocês não querem fazer, né? Vai, gente. Petrifica, Lulu. Não quer. Mamãe. Aê, o Auron petrificou. Yes! Então eu dei essa espada para o Auron. Tipo de um anzol na ponta, né? E eu tô cheio de coisa, ó. Preciso vender isso aqui. Bom, aqui acho que não tem nada, vamos descer. Riku, what is the Summoner's Sanctum? The Summoner's Sanctum is where we keep the summoners. We keep them safe there. You kidnapped them. I know it's against the teachings and all that. I get why you did it, but... Well, I sure don't get it, Waka. They might get hurt on their pilgrimage. So you kidnap them? I mean, if the summoners don't do their job, then who will beat Sin? You want to protect them, I know.
but Guardians are there for that. If Guardians do their job well, Summoners will be safe. Right? Right? It's quiet. Kimari goes now. É, Tidus, não é bem assim, do jeito que você pensa. Estamos quase perto do grande momento, galera. Olha aqui. Vamos pegar. Oh, uma chave de nível 4, muito bom. E aqui. Uma chave do nível 2. Joia demais. Não tem mais nada pra cá. Essa música, né? Então vamos. She's not here. Hello again. Wait there until we have performed the sending. They died, protecting us. It's not much, but the least we can do is give them a proper sending. Sacrificed? The Albed said summoners were being sacrificed. That summoners shouldn't have to do a pilgrimage. Why couldn't they trust guardians to protect the summoners? The Albed had no right stopping their pilgrimage. The pilgrimages have to stop. If they don't, and they get to Xanarkin, they might defeat Sin. Uni could, but then she... Uni will die, you know? You know, don't you? Summoner's journey to get the final Aeon. Yuna told you, didn't she? With the final Aeon, she can beat Sin. But then, if she calls it, then the final Aeon's gonna kill her. Even if she defeats Sin, it will kill Uni too, you know? Was I the only one who didn't know? Tell me why! Why were you hiding it? Why didn't I know? We weren't hiding it. It was just too hard to say.
could you? How could you? Isn't she like a sister to you? I thought you were family. Why don't you do something, Waka? Don't you think we tried to stop her? She follows her heart. Yuna, she knew what she was doing when she chose to become a summoner. To face Sin, yeah? Yuna knew. But Waka, that's just totally wrong. Summoners shouldn't have to sacrifice themselves just so the rest of Spirit can be happy, right? But that is our choice. We all live in fear of Sin, you know that. A world without Sin. That is the dream of all Yevon's children. And we will use that power, even if it means our lives. Hey, you got pretty good. You sound sad. Yeah, maybe. Want to scream? I really don't think that's gonna help this time. You know what? Hmm? It's embarrassing to say this myself, but summoners and their guardians are kind of like Spira's ray of light. A lot of people in Spira depend on us. I learned to practice smiling when I'm feeling sad, you know. I know it's hard. Yeah, I understand. I think. Right. Now, let's see what you can do. Journey to be full of laughter. I can't let her die. I'll find her. Time.
É, galera, a revelação foi imposta aí como um tormento na vida de Tidus, né? Agora nós sabemos que para invocar o Final Wail, a Yuna precisará sacrificar a própria vida para matar Sin. Olha, pegamos aí, rapaz, 10 mil guilds. E o Tidus não vai deixar, e eu também não vou. E vamos salvar a nossa princesa. Yuna, você não tem nada por aqui? É por aqui, será? É, acho que é. Não dá pra voltar mesmo. Não. Vamos seguir! Que é isso aí, velho? Que é isso? Odessa! Go! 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 3 minutes left! Reno! Reno! We reach 1 minute! Where's Yuna? Ajanuha Hupun? Ajanuha Yemeja! I said, where is she? Answer me! Answer me, damn you! What do you do when you find her, eh? I didn't know anything about what a summoner is supposed to do. And I told her all those things without even knowing. I've got to tell her. I've got to tell her I'm sorry! That's it? You're gonna tell her you're sorry? And then you just drag her to Zanarkand and make her fight Sheen, huh? You're all the same. Let the summoner die so we can live in peace! No! I'm not gonna let Yuna die! Ah, words! Show me action! I'm telling you, she won't die! Boy, don't forget those words. Because if you do, I'm gonna make you regret it. I won't. So you know where she is? Of course not! That's why we're gonna look! Using this airship! Airship? Leitão! Nem todo cu! Worry! Evil Maker 1000 years! Ujutia! No, bo, me, no.
sate canae gutamae. What's going on? We're gonna blow up our home. How? With one of the forbidden machina. Nato! Ida! Hey, look. Don't get so down. Boom! Like happy festival fireworks, yeah? You can cram your happy festival, you big meanie. Haha, chupa essa, Waka. É isso aí, galera. Estamos aqui na Airship, o barco voador. E é aqui que vai começar um novo game pra gente. Beleza, galera? Bom, o vídeo já tá bastante extenso aí. Então eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Não deixe também de se inscrever no meu novo canal, que esse canal aqui só tem Final Fantasy agora em andamento. Eu sempre falo isso nos vídeos de Final Fantasy. Se você quer ver outros projetos novos, fora esses que tem aqui nesse canal, vá para o outro canal aí que eu vou deixar na descrição, que lá eu tô fazendo novos projetos e todos serão feitos lá, beleza? Então é isso, aqui é o Bruno Broly, um abraço a todos e até o próximo vídeo de Final Fantasy X na Airship em busca da Yuna, beleza? Tchau! Tchau!